Buenas, meu grande amigo João Paraíba. Vamos fazer mais uma marca Bertucci, o grande Shots Laranjeira, acompanhado por esse grande músico Carlinhos Steiner, que nos dá o orgulho da presença mais uma vez aí. Shots Laranjeira, então, não é meu, hein, Carlinhos? Beleza, larga lá! Sua visita foi valiosa. Retorne sempre que puder.